Neste domingo, no Grandes Nomes da Propaganda, você vai acompanhar o lançamento dos novos smartphones da LG. Conheça as estratégias de marketing da rede de hotéis Grand Mercury. Veja o making-off da campanha de Lavitan Vitaminas, estrelada por Rodrigo Faro. Confira uma entrevista com Fernando Taralli sobre os 7 anos da agência Viemel. E tem ainda um bate-papo sobre a mídia cinema no Brasil. Tudo isso e muito mais você confere aqui. É domingo, 10h30 da manhã na Record News.